milhões de quilates em diamantes foram roubados. E a segurança não conseguiu prever que poderia haver um grupo de criminosos com habilidades incomuns. Eu não sei por que estão cometendo esses crimes, mas eu imagino o que estão buscando. Tá pronto pra se libertar? Caçadores de Emoção, Além do Limite. No Cinema em Casa.